Bem-vindo a Summoner's Rift. Segundos para a liberação das tropas. Tropas liberadas.
gastar. Da equipe vermelha foi destruída. Neutralizado. Destruída.
A torre da equipe azul foi destruída.
da equipe vermelha foi destruída. A equipe azul foi destruída. A equipe azul foi destruída. O inibidor da equipe azul foi destruído. O invocador saiu do jogo.
Thank you.